Olá amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da Aquariofilia Simples. Neste vídeo vou-te falar do Gymnotomus tigre, uma espécie pouco comum, principalmente aqui em Portugal. Eu pelo menos só conheço uma pessoa que mantém esta espécie. E neste vídeo vou-te deixar aqui a descrição, o Instagram da pessoa em questão, em que tu podes ver este peixe e muitos outros peixes pouco comuns cá em Portugal. É da família do peixe faca, assim como eu te mostro aqui nesta imagem, o mais comum e que facilmente tu encontras em aquários jumbos ou aquário monstrofish, como queiras chamar. Mas antes de estar aqui a falar, melhor é mesmo é passar por o vídeo e tu veres com os teus próprios olhos esta linda espécie e lá falaremos muito mais acerca deste peixe. Gymnotomus tigre. Com origem da Colômbia, mas esta espécie também pode ser encontrada no Peru, Brasil e no Equador, nomeadamente no rio Tapajós e no rio Pastaja. O seu tamanho adulto pode chegar aos 45 cm, sendo que o mais comum é os 40 cm. A sua alimentação é carnívora e aqui no vídeo podes ver ele se alimentar de bloodworms, mas também se alimenta de peixes pequenos e invertebrados. Atenção que se adquirires alguma espécie desta ou familiar, tenha em conta os peixes que podes juntar a ele. O tamanho do aquário, o mínimo deve ter 120 cm de comprimento e 50 de largura. Sendo uma espécie pouco comum, existe mais 26 espécies além desta, sendo o carapo, enis, paraguenses, chocolate, esmeralda, e estas sim são mais comuns e mais fáceis de encontrar. Além do tigre, que é uma espécie pouco comum e muito bonita de se apreciar em aquário. Aqui, como podes ver, creio que o melhor mesmo é deixar-te aproveitar e veres aqui este vídeo. Até ao fim.